Aê, salve. Dois motoboy, tá? Dois motoboy. Pra você que humilha nós aí, João, não tá nem pra você não, truco, dá atenção. Não tá nem aí, rapaziada. Ó, tá aí, pra quem humilha nós nas entregas, ó, ó. Boa pra nós, primeiramente. Ó, o menino do RL, caralho. Ó, o menino do RL, ó, parceiro, salve. Ó, o Igão. O aprendiz que falou que veio aprender e tá sentado aqui da hora que chegou. Tá até quente aqui, ó. Quente. O ponto da mão dele tá frio. Aí, Gulei, dá um salve. Vai pro YouTube, tá? Manda aquela ralada lá pra nós ver, vai. Vai, Bahia. Toma! Vai querer, tá com nós também, ó. Toma! Olha! O de lado, caralho! Eita pela! Então toma! Ó! Ai! Manda! Manda! Eita, pô! Aí, os caras, você é louco, o bichão tava aprendendo com nós, vocês acompanham lá no pico. Como é que o bichão já tá? Você lembra quando ele fala, pô, como é que manda de lado? Como é que manda de lado? Porra, já tá mandando agora. Você é louco, destrava. Ó, como é que ele já veio, cuzão? Você é louco! Dominou o boi mesmo, é? Rala! Quinte! Aí, uhu! E você, Bruno? Eu? Como que é? Ah, mané, o grau? É. É o grau? É o grau. Tá devagar, mano. É muita responsa, mano. Ó, você é louco. Primeiro. Você vai ficar uma semana parado. Licença. Primeiro, essa moto aqui nunca vai ser pro grau. E eu presenciei três puxadinhas ele tentando. O que você me fala disso? Ele tá mentindo. Mano, é, não tem como andar nessa moto e dar uma levantadinha, não, pô. A chuva chegando. Tem que aprender primeiro, né, mané? Vem pra rachar, né? É, mano. Né? Cusão, vamos embora enquanto é. Rapaziada, ninguém tá aqui pra tirar racha. Fala. Ninguém tá aqui pra tirar racha e ser melhor que alguém, não, tio. Todo mundo tá aqui pra ser feliz. Olha o tamanho. Olha o tamanho. Tá lá embaixo, sobe um pouquinho pra cima, dá um grau aqui. Não sei, não já... Mano, é tudo a mesma fita, né, não, Gulei? Manda um salve lá pro seu quebrada. E aí, rapaziada do Pernambuco, tamo junto. Crescer teu. Rapaziada da Chatuba. Pernambuco, rapaziada do Pernambuco. Menina, é a mesma fita, caralho. Aí, manda lá o RL lá, cuzão. Vai lá, vai lá. E aí, tá molhado. Os caras vêm pra mandar um grau, ficou aqui, ó. Tá até quentinho, ó. Parado, cara. Não, tá bom. RL? Hã? Vai, vai, acelera. Ixi! Vai. Toma. Tá com medo, né? Você tá molhado, ele tá com. Rala! Tá aprendendo também, rapaziada. Engraçado. O cara tá uma fita. Gravar, ele quer empinar, né, agora? Quem? O Matheus. Cuidado. Ai! Toma! Vem mais devagar, mais devagar. Aê! Eita! Aê, cê é louco! Toma! Satisfação, mano. Satisfamento ou não é satisfamento? Eu vou te responder agora, posso? Ihu! Eita porra, meu! Mano, é uma satisfação conhecer vocês, agora eu tô indo embora, tô na terrinha, vou lá pra Bahia agora. Mandou um mandando, hein, tio?
porra, véi! Ô, oh, depois tem que amarrar aqui, viado. Tá amarrado. É, rapaziada. Próximo vídeo que eu vou fazer, eu vou levar o... Vou levar aqui pra porra. Vou levar a câmera lá na casa do Paulinho pra mostrar a moto dele também. Tá porra! Cara, não vi não, não vi não. Tá porra! Oxi! Oxi, primo! Tá até tirando de gira! Quite, quite! O que é isso, Júnior? Você acha que chega em casa ou não chega em casa? Tá na reserva. Ó, oh, aí aproveitar o dia de hoje. Porque é o seguinte, a última vez que nós postou aqui, o Igor tava de a pé. É? Eu tava de XRE. A primeira vez? Puta, eu não vou lembrar, velho. Parça, a primeira vez, nós veio de 160, lembra, Bruno? Foi, a primeira. Você tava a pé? Eu sem moto, quebrou a placa, eu sem moto, Bruno, não. Postamos, da hora. E depois, passou a cota, nós veio de XR, lembra, não? E eu sem moto. Da hora, legal. Hoje, nós encostou como? Nós nunca tinha encostado, tipo, assim, eu e ele e outras motos, tá ligado? É? Nós, hoje, nós encostou como, lá, ó. Ó, ó, ó. Uma, duas. A terceira tá vindo, né? Tá, a terceira tá vindo. Só fazer o bem que vem o bem, a terceira branquela tá aí. Vai ser branca também. Tem que ser branca. Vai ser branca. Ó, a roda tá parando, a roda. Preta já tem demais na quebrada, mano. Já. Tem que ser branca, tem que clarear a quebrada no novo, caralho. Começou a aparecer umas brancas, nós coloca as uma. Toma. Eu vou apanhar o carro. Máximo respeito. Primo, Dodson, eu quero gravar um sabe como? Você vindo assim, ó, de frente no RL, cuzão. Aí tem que você olhar pra câmera, olha assim, ó. Mal. Vai lá. Vocês entenderam, né, que eu quero fazer? Vocês entenderam. Vocês já viram as fotos aí? É que nós é dono de página, nós sabe... As fotos que nós gostamos de postar e essa vai ficar maladeira, tá? Acompanha. Acompanha. Aí, deixei a foto aí pra vocês verem aí. O bagulho ficou daquele modelo, o bichão destrava na RL. Como kit. Agora vai a foto aí. Eu vou tirar uma foto, então. Vou tirar uma foto de lá, você faz um vídeo, tá ligado? Ah. Eu só quero o print desse. Quer tirar o print? Pode ir, você, nós tira, caralho. Tá ligado? Eu vou vir de lá, aí vou chegar aqui, eu vou fazer assim, tá ligado? Ah, vai ser lá dentro de carro. Vamos tirar. Vai lá. É o print. É o print. Não grita. Ah lá! Olha o preto. Esse print ficou maladeza, mano. Ô, oh, depois vamos tirar uma nós dois, cuzão, com as motos. Parceiro, essa foto vai pra capa de perfil do seu Face. E é isso, um forte e leal abraço aí, ó. Deixa o like, inscreve no canal, esse é o mesmo, os parceiros, é uma fita. Vamos custar direto todo domingo. Todo domingo. Bater carteirinha todo domingo. Agora vai ter conteúdo, rapaziada. Se uma já tava, imagine duas. Será? Oh.
Ele vai ralar essa moto ainda no grau, hein? Vai, pelo vai. Pelo amor de Deus aí, quem volta aí, pode não soltar 66 pra mim, meu. Nunca acabou o vídeo por aqui, rapaziada. Forte abraço, é nóis. Salve, rapaziada. Mano, cheguei do Rodoanel tem uns 2 dias. Ó como o bagulho ficou. Tava chovendo naquele dia que eu fui pra lá, ó. Toda imunda. Dizendo ele que vai dar um talento lá. Vou pedir pra ele gravar lá pra vocês verem o trampo do moleque, mano. O trampo do moleque. Mano, o trampo dele, sabe por que eu acho da hora o trampo dele? Porque ele faz porque ele gosta, mano. Não é por precisão. O bichão destrava nos trampos. Qual é o nome dessa página lá, parceiro? Se o pessoal quiser ver seus trampos? JRDTs. E o pretinho só você tem? Só eu tenho. Silêncio. Esquece. E é baratinho ele vende, tá? Mano, próximo vídeo aí eu vou estar mostrando pra vocês como é que a minha meiota vai ficar, viu? Isso aqui vai vir... Outra meiota, né, não, JR? Outra. Olha o XR dele, como que tá. Você é louco, já tá destravando, já. Dá atenção. Só a seta, né, que é mal de todo grauzeiro. Toda seta fica caída pro lado ou sem? Que a minha mesmo já tá sem. Tem que comprar outra na geneira, ó. Isso aqui se foi, mas tá um pouquinho ralado. Acontece. Olha aí embaixo dos escapes, mano. Será que tá sujo? Próximo vídeo aí, mano, eu vou deixar o passo a passo dele pra vocês verem o bichão lavando. O bichão é a mesma fita, caralho. Olha, mano, tá podre, caralho. Olha, trabalho de tirar JR aqui, ó. Pouquinho, hein? Meu Deus.